Ganha nada se você não tiver qualidade dentro de campo. Vou falar pela terceira vez só pra ver se você entende. Não é futebol bonito. Ouvi, você falou isso. No mínimo, um padrão tático. Um time contentado. Eu vou. Não, segura a câmera pra mim. Segura a minha câmera pra mim, por favor. Você tá pegando esse carro de frente.